Aí, ó, pegou. Apego. Ô! Oh, seu show aí, ó. Olha o alvo bonito. Apego. Bora. Bora pros próximos, papai. Ó, oh, show, show aí, ó. Mais um. Bora aí, ó. Show. É. Aí, ó, Luizinho Pipas. Show. Mais um, papai. Fui. Nossa, tomou, meu irmão. Apego bonito. Au, au. Cheguei no lugar e foi mó satisfação. Muito feliz de poder encontrar todos.
Ao ao. Artigo. Ô, oh, bonito. Uau. Já show. Uau. Que relo que ele tomou. Bora. Bora pro próximo. Não viu a linha, bonito? Uau, uau. Tá pego aí, ó. Show. Ali mesmo. Fui. Não, vou levar não. É nóis. Esse é o primeiro agora. Show. É nóis. Fui. Aí, ó. Um pão aí de um metro aí. É o do magrinho, mano. Travado ali. Nós achamos a linha dele. Bagunçado aqui. É ele mesmo. Nós achamos a linha dele aí, ó. Deve ter travado em algum lugar, é. Nós achamos a linha. Em algum lugar travou a linha aí. Agora vamos ver se nós achamos a linha dele. Ô pai, não entra não, pai. Ô, não entra não, pai. Ô pai, não entra não. Entra não. Pegou já. Firmeza, é nóis, tamo junto. Tá aqui, pera aí. Tá aqui, ó. Não, eu já peguei já. É nóis, é nóis. Vai ter que ir pra frente. Já, já, no meu tá. Não, desce ele, puxa pra trás, puxa pra lá. Puxa pra lá. Não, no meu já tá, já. Tá aqui, ó, tá aqui, ó, tá aqui. Aí, ó. Aí, show, show. Aí, ó, firmeza, rapaziada. Aí, os meninos deu uma força aí, ó. Tamo junto, é nóis. Valeu, irmão, obrigado, hein. Pera aí que eu vou puxar, valeu, irmão, obrigado. Aí, ó, demorou. E aí, beleza, tudo bom? Pera aí, pera aí, pera aí. Tirar essa rabiola antes que... Aí, quebra a rabiola dele, só. Não, tem aqui dentro da gente, né? Aí, ó, show. Aí, a nave aí, ó. Ó, os meninos fortaleceu no réu aí. É nóis, tamo junto aí, ó. Não, cabe, cabe, pode enrolar. Aí, ó, show, show. Bora puxar aqui, ó. Eu vou vir puxar. Aí, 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 aí. Aí no fio quebrei mesmo aí, ó. Chega mais pro combate. Bora.
na volta aí, ó. Já, já ligou. Aí, ó. Apego um metrão aí, ó. Ela é territorial, quer ser o. Não, vindo o pipa, tá bom. Puxa, puxa, pode puxar, Cascão. Aí, ó, foguete. Cuidado, galera, com o carro. Ah, passou já. Olha a linha no pé. Vai, não, olha o pipa. Puxa, puxa. Pode puxar agora. O importante é o pipa. Aí, ó, pegou. Sem depreciação, calma, não bagunça truta. Isso não é uma guerra, veja bem sua conduta. Fico pra cara feia, viu? Pipota no ar. Segura o pipa aí, ó. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos parceiros de verdade. O sol tá quente, o vento que sente. Pipoterapia, essa aí, é ó. A nossa parte. Chega mais pro aí, combate ó. Ó, oh, o que importa é isso aqui, ó. Aí, Cascão, tá pego a nave? Uau, uau, você é louco aí, ó. Show aí, ó. Os meninos ali, ó. Fortaleceu aí, ó. Aí, ó. Menino fortaleceu ali. É nóis, irmão. Obrigado pela força aí. Aí, magrinho. Tá pego, pai. A nave aí, ó. Show, show aí, ó. Você é louco. Aí, ó. Cascão ali. Aí, ó, show, show. Era pra atacar o réu pra atacar. É, da hora aí, ó. A nave aí, ó. Show aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Irmão, obrigado, hein, pela força aí. Cê é louco. Obrigado, hein. Obrigado, obrigado. Aí, ó. Show, show. Foi mesmo, irmão. Obrigado, hein. Aí, ó. Tá pego, magrinho. A nave aí, ó. Show. Parabéns pelo pipa aí, ó. Uau, uau, bonita. Tá pego? É louco aí, ó. Show. Fui, papai. Aqui, tá aqui. Apego bonito. Uau, uau. É louco. Calma aí, pô, calma. Aí, ó. Tá pego a nave. É louco. Aí, ó. É dos caras da Vila Maria aqui. Aí, ó. Oi? Oi? Calma, latinha. Aí, ó. É louco, pai. Olha o foguete. Apego. Aí, ó. Quem disse que nós não pega a nave? Cadê a linha? Aqui, ó. Aí, ó. Uau, uau. Você tá apego, pai. Esse pode falar que tá pego. Aí, ó, show, show. Aí, ó. Vizinho Pipas, a nave aí, ó. Uau, uau, bonito. Cê é louco. Foguetão aí, ó. Show. Aí, ó, parabéns pelo pipa aí, ó. Uma nave. E aí, meu? Beleza? Aí, ó, irmão. Aí. Show. Bora pro próximo, papai. Tá pego. Uau, uau, bonito. Foguetão aí, ó. Fui. Fui. Aqui, ó. Pego bonito. Uau, uau. Uau, uau. Mais um. Mais um, bonito. Meu trabalho, hein? Uau. Show. Mano Vitão, aqui no Rio é pandemia da pipa. Muita pipa no alto. Infelizmente, menos material. Bora, rapaz. Tá pego. Olha só. Explodiu.
Bonito. Aí, ó. Aconteceu como a gente queria. O céu do nosso bairro lotado de pipa. Os moleques usando serão passados. Como a gente usava quando era pirralho. O show bonito. Alta demanda. Se comprar uma palha de linha, o preço espanta. Tá bom, isso tá valendo. O importante é nós viver esse momento. Não dá conta. É serol chilena que corta mais. Isso não importa, usa o que te satisfaz. Muita cor. Bravo, vamos saber. Joãozinho Chepeiro. Aí, ó. Tá pego. Show. Olha os moleques aí. Aí, ó. Bora. Próximo. É nóis. Tá até aqui dentro, acredita? Subiu, olha lá. Olha lá. Aí, ó. Nossa, veio ali, hein, mano. Olha. Nossa, veio ali, hein, pai. Não? Aí, ó. Apego. Au, au. Olha, daqui a pouco eu volto aí, ó. Show bonito. Aí, ó. Um au bonito. Show. Au, au. Apego bonito. Minha nave. Au, au. Aí, ó. Apego bonito.